O prefeito Luiz Fernando Machado assinou na última quarta-feira um termo que oficializa a doação de 7 câmeras de vídeo monitoramento. Elas serão instaladas em áreas estratégicas do centro de Jundiaí. A iniciativa é da CDL, Câmara dos Dirigentes Lojistas e do Sincomércio de Jundiaí. A gente tenta trazer a segurança, a sensação de segurança, de bem-estar. Esse é um primeiro passo. Então a gente acredita que com isso, mais gente frequentando o centro, mais gente comprando, né, os comerciários indo e vindo trabalhar com tranquilidade, e os consumidores frequentando os comércios bastante tranquilos. E comerciante tendo seu patrimônio preservado com essa questão da segurança. A doação foi feita por meio da Rede Jundiaí de Cooperação, um programa de responsabilidade da Unidade de Governo e Finanças. José Antônio Parimoski, gestor da pasta, ressaltou a importância da parceria para unir forças em Jundiaí. Nós entendemos que o governo sozinho ele não é capaz de fazer tudo. Porém, quando a gente traz para dentro da instituição, né, pública, aquelas entidades que também podem contribuir para melhorar as políticas públicas e os programas que ajudam a melhorar a vida das pessoas, é isso que está acontecendo com inteligência, com melhoria das condições de vigilância por meio do vídeo monitoramento e, naturalmente, com a presença da Guarda Municipal junto com a Polícia Militar fazendo um policiamento mais efetivo nessa região. Essa ação está dentro do projeto Centro Seguro, que foi desenvolvido a partir dos resultados positivos do Comitê de Gestão de Crise. A tecnologia vem complementar a segurança que vem sendo reforçada na região central. É um comércio muito diversificado e muito positivo. Por isso, levar os investimentos com o apoio da CDL, com a doação destas 7 câmeras para a região central. Nós teremos um centro mais monitorado, a prefeitura terá toda a atenção, como já tem estabelecido no seu governo, para a manutenção da ordem pública na região central, e as câmeras auxiliam muito. São câmeras de última geração, são câmeras Speed Dome, elas têm a partir de zoom óptico, né? E ela se movimenta, então você consegue ter uma captação melhor das imagens que você quer filmar. Isso vem a engrandecer, vem a melhorar e teremos aí mais câmeras para poder fazer um monitoramento de dentro do centro e aí, em caso de necessidade, nós atuaremos. Essa parceria público-privada é excelente, vai garantir a segurança no centro agora, mas com certeza isso vai ser levado a todos os bairros, né? A todos os centros comerciais. Eu acho que isso é muito importante.